The rebel prince promises us an army to conquer Kilwa, but he could also make an effective bribe to gain the city's trust. Us an island. We must take advantage of this friendship to bring an army into the city. I will not forgive the Emir's inhospitality. My Sultan will be displeased. Hola. Construir. Quais são as vossas ordens? Quais são as vossas ordens? Make peace with your god. You will see him soon. Thank you.
it would please our king to collect his just due from Zanzibar's merchants. By the way, quais são as vossas ordens? Thank you.
Ir-me-ei. Ir-me-ei. Farei. Ir-me-ei. Sim. Cortar madeira. Cortar madeira. Cortar madeira. Minar. Entendi. Sim. Entendido. Sim. Sim. Entendi. Entendido. Sim. Construir.
Thank you.
você dispor. Sim. Atacar! Entendido. Acerta! Atacar! Entendido. Quais são? Atacar! Farei como eu. Farei como eu. Acerta! Acerta! Farei como eu. Farei como eu. Entendido. Atacar! Farei como eu. Avançar! Atacar! Farei no way. Atacar! Entendido! Atacar! Sim! Acerta! Sim! Acerta! Sim! Entendido! Entendido! Farei no way! Entendido! Sim! Sim! Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Atacar! Sim, sim. Avançar! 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 Avançar!
são as vossas? Sim, as armas! Sim, atacar! Ouçamos, ouçamos, atacar! Sim! Sim, atacar as armas! Estou pronto! Sim! Sim! Ouçamos, pô! Ordens. Ao seu dispor. Sim. Ao seu dispor. Farei ordens. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Quais são as vossas sim. ordens? Sim. Ao seu dispor. Ao seu dispor. Ao seu dispor. Ao seu dispor. Farei-lo. Farei-lo. Ir-me-é. Construir. Farei-lo. Construir. Ao seu dispor. Farei-lo. Ao seu dispor. Entendido. Sim. Ao seu dispor. Farei-lo. Sim. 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 Farei-lo. Sim. Quais são as vossas ordens? Oh, quais são as vossas ordens? Sim. Mineral. Sim. Mineral. Cortar madeira.
Sisbor. Hola. Estou pronto. Estou pronto. Entendido. Sim. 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 Farei, Luei. Farei, Luei. Construir. Ao seu dispor. Vossas ordens. Ao seu dispor. Sim, quais são os seus? Sim, farei o way. Sim, entendido. Sim, irme. Sim, entendido. Ao seu dispor. Sim, farei o way. Emir, exaltos! Rapidamente! Burn the castle! Sim, ao seu dispor. Quais são? As armas! Sim, as armas! Sim, despido. Sim, as armas! Sim, ao seu dispor. Farei o way. Atacar! Ao seu dispor. Sim, avançar! Sim, avançar! Apparently, Emir, please, half naked into the forest! His silk kaftans alone will finance our war with Mombasa! Sim, farei o way. Sim, farei o way.
Quais são as vossas ordens? Sim, entendido. Quais são as vossas ordens? Coletar. Quais são as vossas ordens? Quais são as vossas ordens? Farei-lo. Ao seu dispor. Quais são as ordens? Quais são as ordens? Sim. Ao seu dispor. Quais farei são as vossas ordens? Ao seu destino. Quais são as ordens? Quais as vossas ordens? Cortar madeira. Correto. Sim. Quais são Sim. as ordens? Estou pronto. Avançar! Farei!
Why solve the boss as well? Let's see. I'll see the spot. Quais são as vossas ordens? Sim, quais são entendido. As vossas sim, ordens? Sim, sim. Avançar. Sim. Parei, parei, entendido. Parei. The way. Avançar. Quais são sim. as vossas ordens? Sim. Parei, the way. Quais as vossas ordens? Sim. Farei do way. Entendido. Avançar. Sim. Farei do way. Sim. Farei do way. Sim. Farei do way. Farei. Farei do way. Correto. Sim. Quais são as vossas ordens? Quais são? Atacar! Sim.
Thank you.
and flung open the gates to the Indies with